Olá! Você sabe que situações de emergência podem acontecer a qualquer momento. Você está preparado para ajudar a manter ou salvar a vida de um dos seus familiares? Ou de qualquer pessoa do seu entorno? Para falar sobre isso, na próxima segunda-feira nós vamos estar recebendo um socorrista, condutor de ambulância com mais de 30 anos de profissão, o José Augusto, o Guto da ambulância. Ele vai falar com nós como devemos proceder, quais atitudes, quais ações corretas que devemos fazer para poder proteger o que temos de mais valioso. Uma vida. Esperamos vocês. Até lá. Lembro quando era moleque, meu pai ia andar de black, minha mãe saia de bamba. Meu irmão jogava bola, eu tava indo pra escola, vida boa de criança.